Salve, galera do YouTube, beleza? Eu sou a Stephanie, que vai ficar na tela de cima. Fala, galerinha, aqui é o Pietro, que vai ficar na tela de baixo. E estamos hoje com mais um vídeo de Minecraft, trazendo o nosso quinto episódio. E a gente vai começar a jogar de novo Minecraft. Então vamos lá. E a nossa missão de hoje é a gente demolir nossa casa, é isso mesmo, demolir. Vamos destruir ela, vamos tentar pegar pólvora, tudo isso. Ou a gente pega o isqueiro, não. Vamos pegar a picareta e vamos. A minha casa já ficou tão bonita, né? É. Vamos. Pera aí. Já a porta. Ah, já sei, primeiro a gente vai ter que... Esse skin fica bom pra mim. Ou esse? Tá bom, vai logo. Pietro. Ele, ó. O quê? Tem que pegar uma coisa de Natal aqui. Por quê? Que fofo. Você tá com meio de vida, posso te matar. Aí você... Tem que primeiro pegar os baús. Stephanie, eu vou te matar pra você ficar com vida inteira, tá? Posso? Não, obrigada, não preciso disso. Meu, vou te matar com osso. Sério isso? Também tô com meio de vida. Se suicida. Bebê, vai. Temos que pegar as coisas aqui. Temos que fazer vara de pesca. Ah, mas vamos pegar primeiro as coisas aqui, os baús. Vem me ajudar. Se tivesse uma mochilinha pra fazer. Mochila? Ah, ia ser bom. Você. 3, 2, 1. Acabou sua fome. Carne de zumbi te dá fome. Tem que pegar umas coisinhas aqui. Eu sempre caio nessas coisas. Tenho pólvora, bastante pólvora. Eu também, nossa. Então o objetivo. Stephanie. A gente tem que minerar mais, eu tô pobre. Olha a minha picareta, olha o meu machado. A minha espada que eu quase nem uso tem inteira. Essa espada... Nossa, se você bater em mais alguém com essa espada, ela vai acabar. Já bate com uma neném pra sua espada acabar logo. Não, obrigada. Fala, galerinha. Ó, vamos colocar uns baús aqui, ó. O quê? Pera aí. Guarda tudo. Tudinho mesmo. Pietro. O que você tá fazendo? Só por enquanto que vai colocar os baús aqui. Não, eu tô fazendo uma ponte. Nossa, grande. Vamos lá. Vamos, Pietro. Barulho foi de moto aqui. Né? Acho que tá passando uma moto. Fica estranho, né? Ver esse barulho de repente. Não é nada disso não, tá, gente? É que o nosso pai, ele mexeu em um videozinho que fez esse som. Mas tudo bem, vamos continuar a jogar então. Vai ajudar aqui. Pietro, pra destruir a casa, só estou.
legal, a ponte. Eba. Tá bom. Eita, baú! Pra ir colocando todas as coisas, Pietro. Ó, depois a gente pega. Pietro! Não é, depois a gente pega as coisas certas. Au! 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 Depois a gente pega as coisas certas, guarda tudo. Você já tirou as 9 bancadas daí de cima? Não, já tirou. Eu não tenho a machada. Mas até que não vim tá de vazio, né? Marvada. Eu posso te matar. Não, não, não quero não. Posso te matar agora. E o que eu fiz pra você? Me dá um tapa. Nada a ver, tapa. Me dá um tapa. É, foi isso. A gente até vai desmontar o trampolim? Não. Eu tô pensando que essa casa vai ser lá em cima. Lá em cima onde? No trampolim. Aqui? Que é um lugar bem alto. É. Ou que tal a gente fazer ali? Pietro, você pode me ajudar a colher trigo? Porque eu tô com fome, a gente vai precisar de comida uma hora. Tá, isso já deve deixar sua comida full. Pra quem não sabe, full significa inteira. Então, por exemplo, se a gente tá... Ah, eu tô full Dilma. Dilma não, eu tô full diamante. Você tá full Dilma Rousseff? Tô full diamante. Significa que eu tô com armadura, completa, com armadura, picareta, espada, não, machado. Pietro, o que eu disse? Armadura. O que será que é armadura? Mas, é toda cheia. Tá bom, tá bom. Vai. A nossa cenoura! Tem muitas? Pietro, é pra demolir a casa. Você tá demolindo? Tô aqui dentro, ó. Tá, não arranca as coisas. Ainda não. E é pra guardar esses negócios. Tô olhando. Posso demolir tudo aqui? Pode. Vou te avisar, minha picareta tá acabando. Oh, não. Peraí. Eu não vou usar essa picareta pra isso. O que você tá fazendo? Você tá de brincadeira. Eu não tentei nadar na lava, tá? Mas vou tirar essa mensagem de morte. Você tá me irritando. Cadê? Mensagem de morte, pronto. Tirei. É no configurações ou no vai no configurações e é o primeiro negócio. Ajuda em opções, configurações, primeiro negócio de opção. Tá, vamos, eu preciso de comida. Vou atravessar pela pontinha nova, né? Ó, olha aqui que bacana. Ó, meu skin, a gente mudei, aparece um zumbi. Olha pra mim. Esse esquema é legal. Eu sou um elfo. Oh, mas põe esse esquema. Ó, vamos fazer parkour. Eu sabia que eu ia conseguir. Por quê? Porque eu sou fera. Entendeu? Fera alligator? Você é um fera alligator? Nunca vi um Pokémon, não? Fera alligator? De água? Pra quem não sabe, quem é o Fera Alligator? Porque é alguma pessoa importante? É um jacaré do Pokémon. Winderman, vamos matar. Ali, ó. Ali. Nossa. E
Enderman toma dano na água. Vamos ficar na água. Só que eu te bati. Fica na água, que quando ele for te atacar... O Enderman, ele toma dano na água. Sabia disso? E esse barulhinho é porque ele se teletransportou, não é? Ou morreu. Tá, vamos acabar aqui de demolir. Vamos dormir primeiro pra não passar muito tempo. É. Nossa, quase que eu caí na água. A nossa casa vai ser lá em cima mesmo? É, pra gente ficar enxergando as coisas. Se a gente quiser se suicidar, tá feito. É, só a gente tá... Oh! Eba, porquinho! Porquinho de graça! Eu sei. Vamos pegar machado e picareta, tudo que precisar pra demolir. Parkour! Aê! Só bom. Só bom. Vamos. Vou buscar o ferro aqui. Lembra que eu disse que eu ia usar a picareta pra outra coisa? Eu usei ela pra pegar esse ferro. Na hora de beber. Vindo em algum lugar. Vou matar. Mata o Enderman. Onde ele tá? Na boca. Seriedade total. Como fala meu professor de matemática, seriedade total. Não. Vamos lá, Pia. Vamos demolir tudo. Aí foi tudo. Ah, pensando bem, a gente não precisa demolir. Por quê? Porque a gente vai fazer a casa lá em cima. E daí? Essa aqui só vai servir pra... Pode colocar algumas coisas. A gente precisa dos materiais. É, também. Vamos começar a fazer a casa? Quando eu penso que eu saí daqui, fechou. Vai lá. Cadê o outro ferro? Ali. Tá bom, vou me matar já, né? Aquela matadinha. Vai, Slime, faça as honras. Pau. Pau. Ai, meu Deus. Witch. A cama de... Por que você foi chata e destruiu a minha cama? Eu achei que eu ia... Eu achei que se eu morresse, tava tudo bem. Fechou, né? Nossa, falta... Olha, uma batida é enorme. Quem? Duas, três, quatro, cinco, seis. Oba. Seis. Pra minha picareta falta umas 20 por aí. Que? Nossa, 20? Tá, vamos subir lá. A picareta achou a última. Pera aí, eu tenho que pegar outro ferro aqui, né? Sabe como é, né? Pietro, qual que é o tema de hoje? Para, não faz isso. Que eu... Pietro! Tá bom, não vou fazer. Eu já falei um monte de vezes pra você não fazer isso. Caiu. Porque eu não morri. Zombie. Tudo bem, vai logo. Da próxima vez eu que vou te matar, viu? Vai ter troco. Não. A gente podia fazer um vídeo só de pegadinha. Será? Vamos? Pietro, sabe? Se eu conseguisse, né? Sabe como é? Não sei como é. A vida. Né? Vamos lá. Eu odeio acordar aqui. Toda vez que eu morro, eu venho pra cá. Eita, cadê minha armadura? Eita. Cadê minha armadura? Você tirou. Aqui.
pra não gastar ela toda hora, entendeu? Vai. Dá pra você ir direto pra praia aí. Acho difícil? Eu acho. Por quê? Não. É muito caro. Gostou? Uhum. A gente vai ter que pôr umas cerquinhas, porque... Tem cerquinha. Vamos pegar uma cerquinha aqui. O que eu tava fazendo? Aqui, tá aqui. Uhum. Nossa casa ficou antiga. É boa! Casa flutuante, Titi. Água. Foi? Titi, Titi, água. Tá aqui. Ai, suicida! Ai, que suicida! Bom, prontinho, já peguei os ferros. E agora a gente tá tendo que construir a nossa casa no céu. A gente pode... Sabe... o livro... O filme Festa no Céu. A gente podia fazer uma baladinha lá em cima. Isso é legal. Nossa. Volta! Subir aqui. Podia ver uma escada, né, em vez de água. Um epa. Pra mim? Tchau. É pra ir pela beirada, assim você consegue ficar respirando. Eu só respiro isso aqui. Assim é mais fácil. Não, é que assim eu caio. Então, eu não. Não é difícil subir, né? Cheguei. Subir pela praia. Suicida! Não, tchau. Oh, não pode fazer isso! Pode. Ninguém disse nada. Para! Marvada, você tá um pouco. Vou subir pela praia. Pela praia é mais fácil. A gente pode ter uma garrinha aí? Não. Vamos lá. Até pela praia é mais fácil aqui, ó. Dá pra subir aqui no meio, ó. Ai, tá com medo. Cadê o meio? Tá aqui. Onde é o meio? Ó. Sou o Superman! Você tampou onde entra água? Marvada. Olha pra mim, eu tô subindo. Steph, quando eu subir aqui, eu vou te dar uma flechada. Se você me der. Ó. Você vai ficar de caixinha. Então não vou dar. Tô conseguindo. Vai. Sai correndo!
mais um vídeo com eu morrendo, como sempre. Espero que vocês tenham gostado. E se gostaram, deixa um like e se inscreva. Por favor. Valeu, falou e fui!